Boa noite para você que se liga, mais um Estúdio Esportes nessa noite de segunda-feira, são 18 horas e 7 minutos, 17 graus é a temperatura. É 19 horas e 7 minutos, não 18, né, cara? Já estamos meio fora nessa noite de segunda-feira. Vamos falar aí muito da dupla Grenal, dos jogos do final de semana. E vamos projetar também, né, os jogos do meio de semana aí que vale vaga. Se quiser entrar em contato com a gente, 3441-4733 ou no 991-544132. Ligue pra gente ou mande uma mensagem, um áudio aí, a gente reproduz. Ou lá no Facebook, cara, na transmissão ao vivo, também manda lá o seu recado. Super apoios do Estúdio Esportes tem Carbonera Pneus, a sua loja de pneus. A nova loja conta com as facilidades de crédito diretíssimo e agora com serviço completo de geometria. Estamos na rua 24 de maio, esquina com a Padre José em Veranópolis. Carbonera Pneus. Você que gosta de saborear uma pizza, venha conhecer a Bona Pizza. Pizzas congeladas que são uma delícia, feitas com aquele tradicional toque italiano. Muito mais recheio e sabor inconfundível. Com mais de 40 sabores, a Bona Pizza é um conjunto de muito amor, recheio e qualidade. Na rua Fabiano Reschi, 668, bairro Renovação, faça já sua encomenda pelo fone WhatsApp 999776432 e conheça também a nossa página no Facebook. Pizzas artesanais com sabor, recheio e qualidade é Bona Pizza. Nutricionista e coach Camila Barbieri atende pessoas com alergias e intolerâncias alimentares, compulsão e distúrbios relacionados à alimentação e no pré e pós cirúrgico bariátrica. Atua diretamente no comportamento. Tô falando anunciante, rapaz. Não faz isso comigo, cara. Tem imagens, hein? Tem imagens. Vou processar o doutorzinho, né, cara? Mas enquanto isso, voltando, né, cara? Atua diretamente no comportamento e reeducação alimentar, além das dietas para esportistas e nutrição estética. Atende nas quintas e sextas-feiras em Veranópolis, na Corporale, Avenida Marechal Deodoro da Fonseca, 280, no edifício San Rafael, sala 10, no centro, na galeria ao lado da farmácia Viva Mais, fone WhatsApp 549-9939-4811. Já vamos saudar essa galera, começar com ele, Vinícius Feltraco, cara. Muito boa noite, seja bem-vindo nessa noite de segunda-feira e o seu destaque. Estamos começando a ter cavalo. Boa noite a todos, né? Boa noite, meus queridos aí, companheiros da mesa aí, todos. E o negócio é o seguinte, tô começando a ter cavalo, mas o joque continua podre, né, cara? Esse maionese é cabeça dura, meu querido. Bota os caras que não jogam e os que jogam ele deixa cada vez mais na reserva. Eu acho que esse aí é o destaque negativo do Inter. Tu quer? Fala, meu, vamos! Agora temos uma pane no, na rádio aqui, o Thiaguinho. Gostou até. Gilmar Ângelo Capelari dando o ar da graça já nesse início do programa, né? Pra te ver como a gente tá bem da audiência hoje, né? Loja General Story, novo endereço na Avenida Júlio de Castilho, 630, sala 4, no centro de Veranópolis. Novo ambiente com muitas novidades e novas marcas em moda fitness e casual, masculino e feminino, e suplementos alimentares. Venha conhecer e conferir a nossa nova loja com estilo autêntico e despojado. General Store, revendedora autorizada La Bella Mafia.
Compras do dia a dia, lanche da manhã, lanche da tarde, compras para almoço ou rancho do mês. O endereço certo é o Supermercado Bes, com promoções toda semana feitas para você, pois o nosso interesse é a sua satisfação, sempre atendendo de segunda a sábado na Benjamin Constante 597, fone 3441-1865. Supermercado Bes é o super da família. Claudecir, muito boa noite. E o seu destaque para essa noite de segunda-feira? Boa noite a todos da bancada, quem está assistindo a gente pelo Face aí, pelo Estúdio TV também, ouvindo pela rádio. Meu destaque é a estátua do homem lá que está sendo inaugurada nesse momento aqui, né, cara? Nesse momento, né? Aquela festa lá, estão erguendo os panos lá para mostrar o homenzinho. Ainda não temos imagens ainda, né, cara? Mas vamos buscar aí, vamos buscar as imagens aí, que certamente vai com ser uma certeza. Linda estátua, né, cara? Com certeza, muitas pessoas aqui de Veranópolis. E pelo que já fiquei sabendo, tem mais público do que muito time no Gauchão aí, só pra inauguração de uma estátua. É verdade isso aí? Verdade. É. Dos do interior, com certeza, né? Pega aí no interior, não dá tanta gente assim, mas a gente vai discutir mais, vamos falar muito mais da dupla Grenal. Para tudo! Ah, vocês gostaram, né? Vocês cagaram, não? É só na loja Quero Quero, toda loja em 12 vezes sem juro, meu amigo. Tudo em construção. Eletro, imóveis em 12 vezes sem juros, então vai lá na Quero Quero, né? Tem Samsung J6 por um preço imperdível, roupeiro, também vai lá só na Quero Quero, dinheiro na hora, sem burocracia, e é só lá, cara, na Marechal Deodoro da Fonseca 353 no centro. Quero Quero, fazer parte da sua vida é tudo pra gente. Agora ficou mais fácil cuidar da sua saúde bucal em Veranópolis. Dr. Rubem Bassani, cirurgião dentista, atende na galeria ao lado do edifício contemporâneo, número 790, sala 304, ao lado do Banco do Brasil. Dispõe de consultas de rotina e limpeza, estética dental e restaurações, clareamento dental, cirurgia plástica gengival, cirurgias orais, implantes dentários e prótese dentária. Dr. Rubens Bassani, cirurgião dentista, atendimento conforme a sua disponibilidade de tempo, inclusive ao meio-dia e à noite. Marque seu horário pelo telefone 996-820246. Dr. Rubens Bassani, cirurgião dentista. Richa, muito boa noite, meu querido. Seja bem-vindo aí, né, cara? Não sei se é o teu primeiro no programa no ano 2019, eu acredito. Hoje, né? É o segundo. Segundo, é, tô desatualizado, cara. Boa noite aos colegas da bancada, aos ouvintes em casa e ao pessoal que tá seguindo aí no Face. Cara, o meu destaque vai ter um ponto positivo e negativo, então o meu destaque fica pelo golaço do Sarrafiori no jogo contra o Novo Hamburgo. E o meu destaque negativo aí, dentro desse mesmo destaque, é justamente ele usar há pouco tempo o Sarrafiori, que pra mim era o cara que tinha que ter saído jogando já, e botar o Wellington Silva aos 42, né? Tá de brincadeira, botar o cara pra jogar 4 minutos, o que que o cara vai fazer, né? Então, fica um destaque positivo e negativo aí. E ainda mais que é um jogador que precisa dar uma rodada, né? O Wellington Silva é um jogador que tem qualidade. Só que tem que botar ele jogar, né, cara? Não adianta botar. Em 4 minutos que vai adiantar. Aí que tá, né, cara? Ele não vai fazer milagre em 4 minutos, meus queridos. Comece o ano de carro novo, aproveite as últimas unidades Fiat do ano 2018, modelo 2019 com bônus e super descontos. Na Fiat Vera Veículos, você encontra muitas unidades com preços especiais, descontos e excelentes condições. Aproveite e faça agora a melhor negociação. Vera Veículos é assistência Fiat autorizada. Acesse o site e confira
www.veraveiculos.com.br ou ligue no 3441 2060. E Pãozito, tá chupando mate aí, muito boa noite, meu querido. Boa noite, Rádio Vintes e telespectadores. Alô. Boa noite, pessoal da bancada. Ah. Boa noite, Gilmar, que tá ligando incomodar. Gilmar Capelari. O meu destaque vai pro baile do no Alfredo Jaconi. Tá, 6-0 ali. Fandangaça do time do Grêmio. Sim. Ó, oh, nosso âncora tá aí no telefone discutindo. Ó. Bota ele ao vivo, Thiago. Bota o Capelari ao vivo aí, então. Tá. Abraço, Gilmar. Xaropes. É, grande Gilmar. Ângelo Capelari. Cara, já vamos começar a falar do Internacional aí, sem delongas, né? Porque agora já são 19 horas e 20 minutos. Então já foram 20 minutos de programa e a gente não falou absolutamente nada, quase, né, cara? Então vamos lá, o título, vaga encaminhada, né, cara? Quem fez essa resenha aí foi o Thiago Greselli. Então comentou, né, que o Internacional jogou bem, deu os seus destaques aí, obviamente, para o Nico Lopes e o Sarrafiore, né? E falou que o Internacional jogou bem e já praticamente encaminhou a sua vaga aí diante ao Novo Hamburgo para as semifinais do Campeonato Gaúcho. Richa. Internacional praticamente tá garantido, né? Só um desastre mesmo no Beira-Rio pra tirar o Internacional dessa semifinal. É, cara, eu vou ir meio que junto com o Thiago aí. Realmente eu acho que tá bem encaminhado, mas como futebol a gente nunca pode dizer que tá garantido, então daqui a pouco besteiras acontecem, mas eu acho que tá bem encaminhado. O Inter teve dois confrontos praticamente seguidos com o Novo Hamburgo e ganhou os dois de 2-0, então acho que dificilmente eles conseguiriam reverter alguma coisa nesse sentido. Pode acontecer, mas acho difícil, então acredito que está bem encaminhado. E acho que o Inter fez, na medida do possível, um bom jogo. Acho que talvez poderia ter feito um placar um pouquinho mais elástico, mas alguns jogadores não estavam numa noite meio inspirada aí. E cara, eu vou te dizer assim, gostei do jogo. Achei que o placar não foi o melhor possível, dá pra ter feito mais, e não gostei de algumas opções aí do Odair. Vão dizer que, novamente, eu tô sendo chato e tô dizendo que não gosto dele ou coisa assim, mas, cara, pra mim, na minha posição e no meu entender de futebol, que claro que vai ser menos que o dele, mas como telespectador, eu acho que ele deveria ter saído com o Sarrafiore já jogando, e acho que o Wellington Silva tinha que ter entrado também bem antes, porque é um jogador que eu vejo que tem uma boa qualidade, entrou até em algum jogo aí, se não me engano, do Campeonato Gaúcho aí, fez gol, outro jogo deu passe para gol também. É um jogador que eu vejo que tem um futuro grande, só que não tá botando o cara a jogar. Preferiu Guilherme Parede, que para mim é um jogador bem mais comum que o Wellington Silva. Mas enfim, mesmo que tenha sido reserva, merecia entrar um pouco antes. Então eu acho que, tipo, entrar aos 42, tu não vai ver se o jogador vai poder te ajudar em alguma coisa durante o ano ou não. Não vai ser em 4 minutos. Então fica essa birra aí com o Odair. Até o Grazelli aqui bota sem nota, né? Porque não tem como avaliar o jogador. Ele coloca assim, ó, deveria ser proibido colocar um cara a jogar, cara, por 5 minutos. Eu, tipo assim, eu fico imaginando a cabeça do jogador, né, cara? Pô, tô lá no banco de reserva, o cara vai me chamar aos 42, velho. Tipo, então segue o jogo assim, né, velho? É. E as maiores notas, cara, foram para Nico Lopes, artilheiro do Inter na temporada, fez mais um contra aí o Novo Hamburgo, nota 9, e 9 para Sarrafiore, cara. Por que ele ainda não é titular, seu Vinícius Feltrago? Porque nós temos como titular de Quem? Técnico... Ele, o maionese. Mas tu não gosta do maionese, né, cara? Mas é que não gosto, ele que me faz não gostar, né, cara? Não tem, meu, olha se isso é isso. Mas tá ganhando, velho, tão bem. É botar o jogador a 5 minutos no final do jogo, meu. Ele mesmo teve chance no Internacional, como é que ele devia se ligar nisso e dar uma chance melhor pros caras mais novos, né? Não tem... E o primeiro tempo, alguém gostou do primeiro tempo do Inter? Foi uma bosta. É. Nós tomamos pressão pra caramba, os caras não saíram da nossa área.
Que ninguém fala disso, tu gostava? Não, o Grazelli botou aqui, o jogo meio sonolento, só mudou lá pela metade do segundo tempo, é quando o Nico Lopes acertou um belo chute cruzado, e minutos depois foi a vez do Serrafiore acertar um foguete. É, exatamente, todo o primeiro tempo foi uma bosta e metade do primeiro tempo foi uma outra bosta. Foi que duas bostas tocando uma jogada. Se for parar pra pensar, continuou com três volantes, né? Então tu vê que nem contra o Novo Hamburgo o cara não desiste, não quer jogar com armador, com mais armador mesmo, né, cara? Cara, tu viu alguma jogada do Inter? O segundo gol do Inter aí foi uma bica pra frente. Até quando a bola bateu no Serrafiore e bateu nos outros caras lá do Novo Hamburgo lá, e sobrou pra ele. Não foi uma jogada tabelada ali que aconteceu o gol. Foi meio. Mas que acho que tem alguns jogadores aí que estão se consolidando essa temporada, né, cara? O Nico Lopes, que vem desde a última temporada, no fim da temporada vinha bem. Tem bem. Iniciou muito bem. Muitas vezes jogando fora da posição, inclusive. E começando o ano muito bem. Pra te ver que ele é o artilheiro da equipe do Inter, né? Sim. E outro jogador que vem bem desde a temporada passada é o Marcelo Lomba, cara. Eu acho que... Não sei se ele perde essa vaga aí. Não perde essa vaga, não. Porque o Danilo Fernandes é um baita de um goleiro também. Mas ele vem muito bem também. Acredito que Nico Lopes, o goleiro e a zaga... Dificilmente vai mexer alguma também, coisa. Edenilson também é um jogador. Né? Pra mim, é um dos jogadores mais regulares do time, cara. Tá jogando muita bola. Eu só acho que ele tem que desistir de vez em quando, alguns jogos aí, cara, desses três volantes aí. Porque aí fica sem criação, não vai pra frente. Agora, a gente teve a grande notícia de hoje. Me dói falar esse tipo de coisa, porque a gente não tem que torcer pro mal de ninguém. Mas o Potker tomou uma lesãozinha ali, né? Aí. Vai parar por 15 dias. E aí é só assim que ele vai mudar as coisas, assim. Mas o Potker não é difícil. O Potker era um baita de um jogador, velho. Tudo bem, cara. Ele é, mas no Inter ele não tá funcionando, não funciona. Ah, mas é fase, velho. Às vezes o cara não tá numa boa fase, vem de lesão. Vem desde 2017 essa fase dele. Jogador que baixa a cabeça e só corre, não. Não, mas quando ele chegou no Inter, ele foi bem, cara. Ele começou bem no Internacional. E é um baita de um jogador. Sim, cara. A impressão que dá é que a gente sempre tá jogando com o Amir. Alessandro, Serrafiore, até o Wellington Silva na dele. Porque ele baixa a cabeça e corre, velho. Tipo, não é um jogador que num contra um vai resolver. Ele baixa a cabeça, corre, não chega na linha de fundo, não tem nem força de cruzar. E eu acho assim, ó, que eu acho que até seria uma boa dar um tempo pra ele. Porque assim, ó, a pressão cada vez é pior, a torcida cada vez vaiando mais, cada vez exigindo a troca dele. Daqui a pouco, assim, ó, dá um banquinho pra ele em umas partidas, daí vem outro, faz um joguinho melhor. Aí ele entra no decorrer com aquele mais aliviado, faz um gol, aí... Cara, porque assim, ó... Ele não tá fazendo jus a ser titular do Internacional. Ele tá barrando ali o pessoal da base, tá barrando outros caras, até o próprio Wellington Silva, hein? Tu pode tirar ele de um lado, botar o Wellington Silva do outro. Ah, sei lá, cara, eu acho que o maionese aí tá bem mal, cara. É, a única tá coisa tá bem mal. Tá tendo a sorte que tá ganhando e aí, é claro, verdade. Tá ganhando no treinamento, essa turma vai melhor. Eu creio, pro cara botar a jogada, eles devem comer a grama. Só que no aí treinamento vai aquela, né, pô? Acho que o não. Treinamento adianta ou o jogo adianta? Qual dos dois, Evandro? Tem que resolver no jogo, uma né? Vez resolver os caras também criticavam, agora partindo pro lado gremista. Criticavam um monte já. O Renato botava até que ele começou a dar assistência e fazer gol. Eu acho que eles estão bem treinando que nem agora. Ele vem botando o André. Diz que o André faz 4, 5 jogos por treino. Só que daí no jogo não vai, né? Só vai consolidar no jogo. Só que daí eu acho que o que o treinador pensa? Vou dar um pouco mais de sequência pra ele. Pra ele começar a jogar e meter gol. Eu acho que por isso que ele tá. O problema é que o pote tá tendo sequência desde o ano passado. Mas desde o ano passado, e não vai, né? Não vai, tá foda. E já fez muito mais pelo Inter. Agora ele tá meio em declive. E as piores notas foram para Richelli, ainda com falta de ritmo. Nota 5. Mas e como a outra... falta de ritmo? Não consigo entender isso. Ele fez... Ah, não sei, cara. Grazelli botou aqui, velho. Só tô lendo. Não sei. Tu que é torcedor do Internacional, se tu tem outra opinião. Esse cara, ele se machucou na pré-temporada ali. Não me lembro de ter ficado fora. Não, mas ele ficou fora... Porque ele tinha lesão, né? Ele chegou lesionado, né? Ele chegou lesionado e ficou um ano inteiro sem jogar. E depois ele recuperou, depois ele acho que abriu o músculo novamente e ficou um mês e pouco fora. Eu não sei, cara. É, acho que ele começou a andar de BMW e começou a dar isso aí.
Pedro Lucas, nossa, pouco mostrou dessa vez. Esse nota aí cinco. Pode voltar pra base, bicho. Não, mas não é, mas que daí não chega a bola nele, nós não e temos quando chega ele faz falta, ele fez quatro faltas, velho, no primeiro tempo. Mas ele é novo ainda, Rocha. Um atacante e quatro faltas, velho. Mas cara, ele é piar, meu. Pelo amor de Deus, cara. Ele é piar, né? Agora, se o Trellis fizer isso aí, se o Potker fizer isso aí tu pode cagar na cabeça dos caras. Mas o guri é novo, meu, tá começando agora, ele vai errar, meu, que nem o Nonato fez no Grenal. Foi o quê? Cabacice. Só isso? Agora ele vai aprender. Próximo jogo ele vai... Próximo Grenal, te garanto que ele vai bem quieto. Não, mas tu consegue entender que o nosso treinador ele não tem uma jogada, assim, não tem uma coisa ensaiada, não tem... É muito pouco, muito pobre, tá? Tamo ganhando ali e tá, tal, mas... Gol de jogada paga. Trabalhada tá difícil. Não tem, não vai, é bicão, meu. Nós estamos voltando... E bola pra área. Margel. Que era pico pra e frente. E bola pra área, né? E bola pra... Só que não tem mais Damião, um chute, né? Do Nico Lopes, daqui a pouco aparece um chute. Isso, isso aí, deu. Aqui, ó, nós ganhamos nos últimos anos só com bicuda. É isso aí. Só com bicão. Só chuta de fora da área, porque armar alguma coisa tá difícil. Jogada individual ali do Nico Lopes e tal. Não tem uma triangulaçãozinha ali e tal. Vamos ver tem, como é que vai ser o próximo jogo, né? Diz que vai ser mais reserva do que foi esse jogo, né? Então vamos ver. Talvez, quem sabe, o Wellington Silva agora jogue um pouco mais. Eu acho bom jogador esse Wellington Silva aí. Diz que vai ser menos titular ainda. Que já teve alguns titulares que jogaram contra o Novo Hamburgo, parece que vai ter menos até. Então vai com mistão mesmo, cara. É, parece que é mistão mesmo. Vai ser uma bosta essa rodada, velho. Acredito que os dois, né? O Grêmio também, provavelmente. Ah, o Grêmio vai com o sub-11. Vai meter o time C. O Grêmio joga na Libertadores aqui semana. Que dia da semana que vem? Dia 4. O que? Na quarta? Quinta? Quinta. Quinta e o Inter quarta. E o Inter quarta. É, o Inter joga na quarta. Mas tem gauchão no fim de semana, né? Tem, é a primeira daí das... Já começa a primeira semi já primeira no semi, final de semana. Final só de não, semana. Não, não, não... Sim, não tem as datas ainda, né? Não tem nada de data sim, ainda. Mas é no fim de semana. Final de semana, sábado e domingo vai rolar a semi. Provavelmente um no sábado e um no domingo. Ou eles vão botar um às 5, horário da TV. Uhum. E um às 7h30 pro Premier, né? Mas é isso aí, cara. Mais alguma coisa aí sobre o Internacional? E o Maionese, querido Vini, ganhou 6, cara. Ganhou 6, ó. Time desentrosado por ser misto. Ainda teima em deixar Sarrafiore no banco, mesmo com a equipe alternativa. E aí, nota 6, bicho, velho. Tem mais gente que não gosta. Que não é só nós dois que não gostamos. Eu achei que ele dele, foi né? Bem, acho que ele deu uma nota boa pra ele. Eu teria dado menos, cara. Uma bota e menos disso. Vocês se lembram de 2010, o Inter bicampeão da Libertadores, o Fossati? O cara deixava o Juliano na reserva e o... Me esqueci não. O nome dele o lá. Campeão que faz... na Libertadores. Foi o Sérgio fazia... Rocha. Não, sim. Foi depois ele foi mandado Rocha. Embora. O atacante gordinho lá, como é que é o nome dele? Walter. O Walter. O cara insistia com os Naba... E aí não dava certo, aí botava os caras jogar, os caras faziam o que tinha que fazer. Gol, ganhava, fazia toda aquela história ali. No outro jogo tu achava que é bom, agora eles alcançaram a titularidade, né? Não, botava os outros caras ruins. Eu quero. Aí não ia, na metade do segundo tempo, pouco antes, botava os caras jogar, os caras... Cara, e outra coisa, né? Agora os técnicos fazem a mesma coisa, cara. Eu não sei se o Odair tem alguma promessa, alguma coisa, que o bicho não mexe no intervalo, cara. É, né? Pai nosso. Às vezes tem jogo que o Renatão mexe duas vezes, tá cara. Louco, mas logo de cara. Logo de cara, vê é que a merda tá... lá nos 20, 25, velho. Tá louco, meu. Às vezes jogo... Podre aí, sem nenhuma jogada, nada 0x0 e o cara não mexe. Não mexe. Ah, mas de repente, você não muda no intervalo, 10, 15 minutos do segundo tempo, já bota um, né, cara? Ah, tá complicado. Mas vamos ver o que que... Não dá pra reclamar o extremo por causa das vitórias, então vamos ver o que vai acontecer. Ainda tá com liga, tem sorte. É líder da Libertadores, rapaz. 6 pontos. Do grupo. Ah. Grupo sim. Mas credo, vão ganhar do River aqui ainda. Eu não sei, mas tu vai entupir lá o Beira-Rio, hein? Sim, vai, tá, tem que entupir, né, velho? Se não entupir, não fazer que nem o Grêmio aí no último jogo aí na... Tinha 25 mil pessoas. Vergonha, velho. Vergonha. O time é campeão da América, atual semifinalista aí da Libertadores. 25 mil pessoas num jogo da Libertadores?
Eu não sei, mas eu acho vergonha isso aí. Pra mim é tava todo mundo de luto que tinha morrido o Euricão Miranda, né, cara? Ah, mas tu isso, Euricão Miranda aí. Foi o cara que botou eles de volta. Maria Ângela de Souza, né? Boa noite. Mandando abraço aí. Abraço para Maria Ângela de Souza. Também vou nem moro. Jogo Fagundes Varela aí. Quando é que é, cara? Dia, ele botou FIA 6. É dia 6, meu querido, de abril. Estádio Omar de Carli. Às 16h30, veterano do Botafogo contra o veterano do Grêmio. Olá, Vini. Boa chance pra te ver o veterano do Grêmio. Também com a gente, Ayrton Rizzi. Mandando aqui boa noite a toda a galera. Tchê, não sei o que ele botou aí. Tá cego mesmo, hein, Marquinhos? Cego, velho. Te liga aí, velho. Vai comprar os óculos, pão duro. Não, eu tenho, mas tá em casa. Quando ele aproxima, ele quase enfia a cabeça dentro do monitor, mas tá valendo. Combate no visor. Tá em casa, né, velho? Deveria usar, né? É só pra descanso, bota pra dormir daí. Que ideia, né, cara? Já é feio sem óculos, imagina com óculos, né, meu? Aí não dá, né? Aí não dá. Cara, o cara fez os óculos. Do oculista de status, bota pra ler, pra descansa, aí ele pá, pra descansa, botava pra dormir, tem que fazer isso aí também. Sim, tu... Pra descansar, né? É, claro, de meio dia tirar a pestaninha, aqueles 20 minutos, depois do almoço bota os óculos. É isso aí, cara, massacre na Serra, então o Grêmio aí venceu a equipe do Juventude por 6-0 e esse é o título aí da resenha do Milcão, cara, Milcão que outro dia foi tomar banho. Nem fala, nem lembra. Ah, tu tava aí, né? Tava aí. Mas pra quem não tava, ele foi tomar banho, foi ligar o chuveiro, não tinha água. Imagina o Milka pelado esperando cair a água do chuveiro e não caía, né, cara? Ainda e mais aí... que ele decidiu tomar banho, né? Sim, né, que seria só de sábado, mas como ele vinha pra rádio, né, ele queria tomar um banho. Veio fedido aí, mas tudo bem, né, cara? E aí o Tricolor mesmo jogando com certos desfalques, Everton, essa Jeromel, Kahneman, Miranda... Não, é ontem até os outros. Claro que é, né, meu? É estátua, né? É isso aqui, cara. Puta que pariu, meu. Sim, tá. Bonita. Depois eu quero analisar. O Fernandão ficou bonita, né? Ela é feia. É. Ela é... Parece o Guerrinha. Não adianta, meu. As estátuas, os caras não conseguem fazer muito. Fizeram tirar até a Nossa Senhora, o Caravaggio lá do trevo. Tá pensando o quê? O Lago do Cisne aqui? Que é o quê? Ai. Tá comemorando o gol, né, cara? E aqui, ó, o Tricolor mesmo tá com as ausências de Everton, mim, Jeromel, Kahneman e Paulo Miranda. O Grêmio foi pra cima da equipe do Juventude e mesmo com Marcelo Oliveira, rapaz. E aqui o Milka cita, Marcelo Oliveira dando mais tranquilidade dentro da partida e uma pressão absurda da equipe gremista, né, cara? Então o Grêmio foi tranquilo, fez 1-0 aí com o Marcelo Oliveira. E aí as maiores notas, cara, foi tudo nota 8 aqui o Milcão, né? Só tem nota 8, mas a única nota 9 é pra Luan, com 2 gols e 1 assistência. Esse Luan é incontestável. Ele acordou no jogo depois, no segundo tempo, no primeiro eu vi que ele tava, pegou na bola, quando ele saiu com bola e tudo, uma hora lá. Ele ficou apagado uns 25 minutos, Luan. Sei não esse Luan aí, hein? Na hora de decidir, ele tá meio capenga. Mas, Claudacir, o Luan é craque, né, meu? Tá um pouquinho abaixo aí, tá do seu... abaixo da... Eu acho que é por causa daquela dor no pé. Pode. Coisas. Posso falar sobre isso aí? Fala. Ô, meu, ele fez 2 gols e deu 1 assistência. Tá? Então não tem muito o que falar. Mas o primeiro tempo dele, meu querido... Olha que foi de doença. Foi dureza. Nossa, ele tá com o futebolzinho dele bem abaixo do que ele já mostrou no Grêmio e tal. Ele ratear mais um pouco, tem que botar o Jean-Pierre jogar, acho, meu. Eu acho que o jogo de ontem não serve muito. Tá, o cara fala, o placar 6-0, mas... Talvez esse jogo dê tranquilidade pra ele agora, na sequência. Só que eu acho que... Mesmo jogo até pra mim fazer gol, assim, trabalhar. Mesmo com 6-0, teve falhas, teve alguns jogadores abaixo ali que... Mas daí esperou contra o Juventude, cara, pra... Aí pra mostrar, tá. Veio recuperado, disse que tá recuperado da lesão, e aí, meu amigo, demorou bastante, cara, pra ele... Mas eu acredito que ele é um bom jogador e vai crescer na temporada. Diferenciado, só que tá numa fase muito, muito ruim, tipo, ontem deu um lampejo aí de Luan, como já jogou no Grêmio, né, decidiu pro Grêmio várias vezes já, mas ainda tá bem aquém do que ele sabe jogar. E eu acho que o placar foi bom, pra termos do campeonato ali, pra
próximo jogo ter mais tranquilidade. O que a gente falou, pode botar o sub-11, que não tem como reverter. Com o Marcelo Oliveira não tomamos gol, ou tomamos gol com quem, então, né? O Marcelo Oliveira fazendo um golaço, fazendo diga-se gol, de passagem, né? Em 2016, né? Contra o Atlético Mineiro. Acho que ele pegou bem na bola, gol, né? Pegou a bola, foi de rosca. É. Se ele acerta... Se ele acerta queria, na meia, ela sobe aquela bola lá. Saber, ou da rasteira, mas daquele jeito eu te garanto que ele não ia fazer. Outra nota 9 pro Tardelli, cara. Golaço e muita movimentação. Ah, movimentou, que tá louco. Eu acho que qualidade ele tem, jogo, né? Jogo, será? Ah, Tardelli entrou o cara bem, entrou, Tardelli fez e tal, mas não fez tudo isso aí pra nota 9. O cara jogou 10 minutos, fez um gol, tá certo? Fez um gol, mas nota 9, cara. 9, cara. Ô, Milcão, vai tomar banho de novo. O Tardelli entrou bem, né? Deu movimentação no meio ali. Tá na hora de levar os cachorros a passear. Vai levar os cachorros a passear em vez de fazer resenha aí, cara. Entrou muito bem o ataque ali, tipo, o meio pro ataque. Ele entrou bem, eu achei que ele entrou bem. Mas ele dá uma certa qualidade, uma diferenciada, né? Ele tem qualidade. Tu vê que quando ele pega na bola, meu, ele sabe o que ele faz, e né? E talvez não esteja 100% ainda. É, e tu vê que se ele tivesse 100%, ele seria titular, né? Então o Renato vem botando ele aos poucos e tudo mais. Cara, eu também acho que nota 9 pra ele ontem, acho que é demais. Mas como o time todo, sabe, se destacou, enfim... Eu achei estranho essa aqui, ó. Marcelo Oliveira não comprometeu e marcou o seu primeiro gol. Nota 8, cara. Acho que não tem ele. Foi bem, né, cara? Foi bem. Foi bem. E tá vindo bem. Vários jogos na zaga ele tá acho dando... Que na zaga ele achou ele tá dando dele tranquilidade. Por incrível que pareça, ele não tá rachando. Outro dia ele deu uma mancadinha, mas ele voltou, tirou a bola do cara e recuperou. Não tá mais que nem aquela avenida na lateral lá, que era um... Bizarro. Teve um cruzamento pra área que eu achei bizarro. O cara ele foi cruzar e ele meio que meteu o corpo assim, deu em cheio na barriga dele, quase que na mão, assim mesmo. Ah, não, ele é bizarro, velho. Ele é bizarro, cara, mas ele assim, ó, ele faz um negócio... Já jogou bola, meu, já jogou bola. Te lembra 2015, 2016? Ah, ele jogou muita bola, ele e o Douglas aí pela esquerda faziam chover. E aí tu pega o mesmo jogador, agora virar isso aí, né, cara? Ah, mas ele não tem qualidade, nunca teve qualidade, né? Ah, mas ele sabia tabelar, pelo menos, marcava direitinho. Cara, agora parece que nem isso aí, nem o 2-1, parece que não teve nem base, caralho. Me metendo um pouco aí no assunto gremista, vocês acham que se o zagueiro de Juventude não tivesse sido expulso, ia ser um pouco mais... Menos gols ou tu acha que ia ser não, também? Não, ia ser um pouquinho ser mais difícil, né? Ia ser um pouquinho mais difícil. Mas a Juventude mas é ruim, três, eu acho 3, que não ia mudar tanto, hein? Não, mas 3-4-0 ia ser sempre. Porque que time triste, velho. Meu Deus do céu. Eu não sei como é que o Veranópolis não aguenta essa Juventude aqui, cara. Que time triste. Não sei como é que nós vamos perder pra Sanaba aí. Mas o Veranópolis jogou melhor. O Juventude que achou aquele gol. Só a falta no fim do jogo? Só. E o Vecchiron, os gols feitos também. Sim. Perdeu um monte de gol, por isso que eu digo, meu. É pra triste, ser rebaixado, né? Não tem. Esse time da Juventude era pra ter rebaixado. Esse time aí vai pelear na Série C, cara. Se não cair pra D. É. Ainda, né, cara? As notas mais baixas aí da equipe gremista foram nota 7, meus queridos. Alisson vai nos ajudar muito no decorrer do ano. Nota 7 também para o Viseu, meio apagado. Pode render mais, mas vamos aguardar. São dois jogadores que têm potencial e são jovens, né? Então acho que eu tenho a minha visão que vão dar muito ainda. O Alisson vão crescer muito ainda na temporada. O Alisson já mostrou que ele é fodido. Entrava na Libertadores ano passado e decidia, né? O guri é bom. É bom, bom mesmo. Quanto Estudiantes não foi dele, o gol? Não, ele tá machucado. De cabeça. Ah lá. Foi? Foi no escanteio. Que salvou nós, né? Isso aí. Que daí foi 2-1, né? Nós estávamos sendo eliminados até esse momento. Ou não, fomos pros pênaltis? Foi pros pênaltis. Isso, pênaltis, né? Sim. Isso mas precisava fazer foi um gol, ele, fez aos 48. Foi ele que salvou. Foi ele que salvou. E depois ele 37, jogou umas duas 40. Partidas de titular muito bem. Muito bem. O guri é bom. Ele é bom. Eu acho que é a peça que pode solucionar o lado direito. Né? É, eu também acho. Mas o Thalisson... O Thalisson, né, cara? Não, o Tassiano, desculpa. Tassiano. Também vem jogando bem. Tassiano mas foi bem lá pela direita. O Tassiano, ele fez umas jogadas pela direita de linha de fundo. Ele fez umas três, tá certo? Que era o Juventude do outro lado, mas ele foi até lá e... Porque eu acho que assim que perderam o Ramiro ou coisa assim... Foi o Alisson que assumiu o lado direito, né? Foi e tava vindo o tri bem, no ponto de vista. Até machucar, né? Marinho, né?
Agora não tem como tirar o Marinha também, que tá vindo bem. Porque eu acho que ele é um cara que recompõe um pouco mais até que o Marinho. E eu vou acho que vai marcar um pouco mais o Marinho, já não vai voltar. E eu te digo mais, Richel. Ele tem muito mais bola que esse Marinho aí. Eu também acho, minha opinião. Pra mim, o Marinho não é jogador de... O Marinho é aquele cara que ele baixa a cabeça e vai pra cima, vai driblando, ele não vê de dar o toque. O Alisson é o contrário. O Alisson, ele vê de dar o toque, ele vê o companheiro melhor, ele dá assistência pro companheiro do lado. E é que nem o Pottker, sabe por quê? Porque o negócio dele é sair correndo, puxar pra esquerda e bater. É igualzinho, cara. Tipo, ele não vê, de repente, né, dá pra... Não, ele já vai se montando. Ele não tá em uma fase que nem o Pottker, né? Ele tá fazendo os golzinhos, né? O Pottker aqui contra o Veranópolis perdeu 2 gols aí, que... Cara, perdeu embaixo dos pau lá, que é brincadeira, meu. Você bate nele, sem ele chutar, fazia o gol. Mas o Tassiano foi bem também. Os últimos dois jogos, contra o Pelotas. Eu acho que a única grande dúvida do time titular do Grêmio de momento é esse lado direito, eu acho, né? Mas o Renato, que cara, no resto tá consolidado. O Renato, ele tá com dúvidas que todo técnico gostaria de ter quem botar a jogar, porque é muito jogador bom. É muito cara de qualidade. Tu pegar ali, ó, tem Tassiano, tem Alisson, tem Marinho. Dá pra botar o Jean-Pierre e jogar nessa tem posição. Tem obrigação de demonstrar agora também na sequência da Libertadores, né, Pão? Tem os volantes bons, tem Matheus Henrique, tem o... Porque, tipo, tá demonstrando, vem demonstrando no Gauchão, né? Libertadores tá picando. E tem o Michel, então, o cara que pode jogar tanto de volante quanto de zagueiro. Tá na hora de daqui até a pouco o Jean-Pierre chegar pode no fazer próximo a segunda jogo da Libertadores função. E ganhar, porque senão... O Grêmio precisa fazer da vitória. Do Michael tranquilo aí, segunda Se não ganhar da Universidade Católica lá, meu amigo... Complica. Eles foram campeão da Copa Chilena, uma coisa assim, né? Parece que sim, né? Eu não sei bem certo, eu só vi meio por cima. Em cima do Palestina? Parece que sim, 2-0. Dois grandes finalistas, dois grandes times, né, cara? Né, Pãozito? É isso aí. Isso aí, né, cara? Eu concordo. Isso aí, e o Leonardo Gomes? Leonardo Gomes, acho que... Joga bem, piabão. Léo Moura vai ter que batalhar, hein, pra pegar essa posição, hein? Léo Moura é muito técnico, só que com 40 anos, querido, né? E vem com lesão e coisa. Eu tô pra te dizer que o Léo Moura vai ficar a terceira opção, cara. O Galhardo. Agora, o Galhardo, não sei como é que ele vem treinando. Se ele jogar que nem em 2015... Mas lá, ele jogou bem. Quarta, né? Quarta ele jogou contra o Pelotas. Não foi bem, mal, né? Foi bem. Muito bem. Eu tava acompanhando o Veranópolis, né? Cinco quarta-feira eu acompanhei só o segundo tempo, nem me liguei que o Galhardo tava em campo. Então você imagina o quanto ele não deve ter jogado. Foi bem. O último partida fazia 5 meses que não jogava mais. Sério? É que ele tava encostado no Vasco, isso, né? Na verdade. Ele separado lá e tal. Tava encostado, é boa, né? E aquela entrada lá do cara do Juventude lá. Aquilo lá tem que sair algemado. Tem que sair algemado. Vocês deviam botar ali que o melhor em campo foi o anjo da guarda do jogador do Grêmio, cara. Porque assim, ó, anjo da guarda do pé. Os pés passou batido, cara. Que o guri tava dando passada. O Grêmio ia ganhar a mesma coisa. Perna dele, mas certo. Tu tá ligado que ele errou os dois pezinhos e passaram batido. Que pegou, o Dilma, ele sai correndo lá do meio do campo, velho. Foi tu vê 3 metros de voo. Assim, ó. Eu acho que ele disse, agora eu vou dar no meio, cara, desse louco aí. E ainda ele questionou. Parecia o 2 pra frente X do Liu Kang, né? Quem jogava no Mortal Kombat aí. Me lembrou Renato Sangalli nos tempos áureos, né, cara? Do Citadino Veranense, né? Tinha perigo pro cara fazer aquela falta ali, mano. Nem um pouco. Isso aí é a falta do cara correr junto e tentar não deixar ele cortar pro meio. Ele recém tinha perdido um gol embaixo dos pau ali, que tipo assim era um... E o mais bizarro foi querer reclamar ainda, né? Tá de brincadeira. Isso aí, não. Tosquice. Pro vestiário, matei, deu pra ver ele xingando um torcedor também, chamando filha da puta. Chupa gostoso. Tá louco. Continua, Pãozito, vai. Ah, que tu tava, me encantou essa chupando. Tua chupada. Aí eu tive que parar o comentário pra ver essa chupada. Não sei se é melhor isso aí ou comer o miolo do pão também, né? É que o miolo do pão é fofinho, né? Mano. Esse tipo de pão aqui, eu sempre digo, tem que chupar antes de tampar, daí dá pra tentar comer. Meu Deus, quanta palhaçada hoje, cara. Mas é bonito, cara. Nós tava falando do que mesmo? Do Léo Gomes, carrinho, né? Do carrinho do cara. Temerário. Acho que não tinha dúvida, né? Tem que sair algemado, tem que responder processo criminal, um vagabundo isso aí, cara. Tá louco? Podia ter acabado com a carreira do guri aí, né, meu?
É, você chega a dar encher. Você chega a dar com o pé no chão aí, pode estourar desde o tornozelo até aqui em cima, fêmur, rapaz. Depende de como torce a perna, já era, irmão. E se ele cai de mau jeito, até o pescoço, né? Louco, dia. Então. É bem isso aí. Que nem diz outro, você dá na fonte, né? É. Já era. Liga lá, ô, Richel, que eu vou mostrar a estátua aqui, cara. Liga o monitor aí. Verdade, eu acho que essa estátua aí era fake, hein? Do ladinho aí. Do lado. Do ladinho aí, que vai ter um botão aí que nós vamos ver a estátua do Renato Portaluppi, né? Do teu lado direito. Para os ouvintes, logicamente, não vai dar, mas o que acharam dessa homenagem ao Renatão? Mais que merecida, né? Ah, tem que fazer enquanto tá vivo, que depois é morto, ele nem vai ver. Pai, é aquela mesmo, meu. Minha o Lago do Cisnes. Podiam ter feito pelo menos ele com a camisa tricolor, não sem camisa, sem as tetas aí. Guerrinha também, bicho? Verdade. Eu acho que todo a mundo cabeleira. Se molda no Guerrinha. Só falta o caretinha. Podia botar a camisa do Grêmio ali, alguma claro, coisa. Claro, a camisa véio. 7 eternizada. Não, ele sem camisa, ele nem tirou a camisa quando ele comemorou aquele gol. Tá de camisa, olha lá. Tem tá, um símbolo ali. Tá de camisa. É que eu daqui onde é que eu tô vendo, parece ela que ela tá sem. É que ela é feita a bronze, tem símbolo, né? Tem o símbolo. Tem o símbolo, tem. Bom. Esse calçãozinho aí, meio... Mas é o calção das décadas da 80, época, uso né, até hoje os calções assim, é bem, tá na moda ainda. Tá voltando, né? Tá voltando. Que nem uma vez nós na praia passando a meia igual, a meia igual do índio, né? Nossa, o índio usava a meia baixa assim, e a panturrilha velha ficava tudo fora, ó. Tudo fora. Mas o Renatão usava a panturrilha que parecia a coxa dele. Fora. Mas o... O badalo. Mas o que acharam, cara, dessa homenagem aí pro Renato Portaluppi? Vocês da ala colorada, vocês acham justa essa linda homenagem aí? Ou vocês acham meio mequetrefe isso aí? Eu sei lá qual é que é. Acho que não sei, se vocês ficaram felizes, acho que é isso que importa, né, cara? Não tem que se botar. Agora ficou o Lago dos Cisnes isso aí, eu cara. Eu acredito que pra ala gremista aí deve ser o maior ídolo, então eu acredito que estejam felizes. Pra mim tá não faz muita diferença. Ainda, deviam fazer várias estados passando, né? Uma do Romildo também já podiam ter feito. Sabe de quem que eles deviam ter feito? Do Romildo, porque não tem espaço. Não, né, eles deviam ter feito uma estátua do Fábio Koffer. Aquele sim devia já estar eternizado faz anos, né, meu? O cara foi sempre Grêmio. Tá louco, meu. Fábio Koff é lenda, podia, né? Podiam pegar e também fazer do Euricão, né? Euricão Miranda, podia, né? Podia fazer da Carol também, eu gostaria. Se fizesse Carol, da Carol, seria mais aí, interessante. Né? Pode ser. Eu sou isento esse assunto aí. Depois eu apoio em casa. Cara, eu acho merecida essa homenagem aí, porque eu acho que é o maior ídolo do torcedor gremista, né? Deu os maiores títulos para o Grêmio, como jogador e como treinador. Eu dificilmente vi um cara ganhar tantos títulos assim como jogador e como treinador com a mesma equipe. No Internacional, não sei. Eu acredito que não tenha um cara que tenha ganhado algum título importante botar o Falcão, não como jogador e como treinador. O maior ídolo, eu acho, de jogador de linha do Inter, acho que é ele e o Fernandão, né? É, pra mim é o Fernandão. Mas o Fernandão... O Fernandão jogar, mas por mais antigo é o Falcão. É que, na verdade, é por ter sido... O maior título do Inter. É que ele foi campeão, né, do mundo, tudo, mas quem viu o Falcão jogar disse que era bizarro. Tu fala com os mais antigos aí, diz que o Falcão era bizarro. Mas normalmente o pessoal vai se basear sempre também no título principal. Saiu do, né, Inter, foi lá pro Roma, diz que lá no Roma morreu também. O apelido dele era Rei de Roma, né? Sim. Falcão ele jogou muita também. Bola. Só que, de repente ele não ganhou tantos talvez títulos. Talvez o pessoal se apegue pelo título mais, né, importante, né? É, pode ser também. Não, que. Os dois depois são o Renato ídolos, voltou, né, pra ser campeão como treinador, né, meu? Isso aí. Aí, querendo mas ou não, ele precisou... 15 anos aí, vocês na fila, ele tava fudido, trouxe, cara, ele foi lá e tirou, né, meu? É, mas ele enquanto tinha isso, ele tinha vindo duas vezes. Lá em 2010, 2011, duas lá. Vezes, duas passagens pelo Grêmio antes de... 2011 e 2015, eu acho. E as duas vezes que ele pegou, o Grêmio tava na zona de rebaixamento, ele classificou pra Libertadores. Aquele tempo, ele já deu uma guinada ali. E aí quando ele voltou, eu digo, pá, mandaram embora o Roy Ball, o Renato, não. Não. Eu tava torcendo que entrasse e pegasse o Gilmar Dalpozo aquela vez. Eu vou te dizer de uma coisa aqui. E aí, mas eu curto muito o trabalho do Gilmar Dalpozo e Lucianinho. Eu achei que aquela hora que eles estavam tri bem, era pra ter entrado, eu fiquei de cara que entrou o Renato. E o Renato, pô,
foi lá e deu o título, cara. Eu, aquele momento lá, eu não via outra treinadora a não ser o Portaluppi. E eu já não queria. Tu vê como é que é, cara. Eu virei quando vi, bah, no senhor Renato, digo, bah, agora sim. Eu tô pra te dizer que daqui a alguns anos eu acho que vai acontecer isso no lado colorado. O D'Alessandro? Eu tô achando que o D'Alessandro futuramente vai ser treinador do Inter. Eu acho que ele tem vontade que isso aconteça, mas eu acho que isso vai acontecer, mas não vai ser com ele, cara. Ele já vem treinando agora, eu acho que jogador, imagina. Eu acho que de sucesso vai ser o treinador aí do Novo Hamburgo ali, o... Bolívar? O Bolívar... Não, não era o Bolívar. Claro que é. Quem que é? Bolívar? Não, mas cara, eu... Bolívar, tô sem... Eu tava pensando no Bolívar. Patrício. Mas lembra da musiquinha Bolívar? Mas assim, Vini, eu acho... Eu acho que o D'Alessandro, cara, não sei... Ah, ele entende de futebol. Eu acho que ele entende de futebol. Então, daria, talvez, pode ser que numa dessas dê certo, mas... Tu viu que ele já falou que ele presenciou ali aquela questão do... Quando o Fernandão assumiu... E quando até o próprio Falcão, que eram dois ídolos... claro, talvez ele tenha esse medo de não querer que aconteça com ele, né? Mas... Exatamente, ele tem esse cuidado. Então, assim, olha, o próprio o Renato também fez isso. Pô, ele veio treinar no Grêmio depois de ter treinado o Fluminense aí, ido pra final de Libertadores. E aí ele apoiou, ele tinha o time melhor, né? Ele era o franco favorito e na prática acabou não se... Em casa, né? O Grêmio também teve ídolos que não deu certo. O Hugo de León foi um, né? O Hugo de León. E até naquela campanha do rebaixamento. A Gilson Batista. Eu acho que ele era o professor no rebaixamento do Grêmio, não era o Hugo de León? Não, ele assumiu o ano seguinte. Não, ele assumiu na Série B, mas no Gauchão, só que daí tava mal. Aí pegaram o Mano Menezes. Mas eu te digo que eu vou achar válido, cara. Se mais pra frente tiver que acontecer dele tentar... É, só que tu sabe que tem que ter aquele certo cuidado, né, Richa? Pra não queimar, ele, né? Vai ter que ter o cuidado dele achar se ele vai querer ou não. Porque, que nem ali no daqui a pouco pode se queimar ou não, né? Porque até o Rogério Ceni ali no São Paulo... Eu acredito que ele entende. Foi uma coisa muito rápida, entendeu? Tu ser líder de vestiário ou emotivo é diferente de tu ser treinador. Cara, mas acho que assim, ó, tu pode não ter o treinador campeão, mas fazer um bom trabalho, entendeu? Sim. Por exemplo, assim, ó, o Renato, ano passado, ele tinha time pra ganhar de novo a Libertadores, pra fazer melhor no Brasileiro e na Copa do Brasil. Ele não conseguiu fazer isso aí. E uma série de fatores que não é o caso a gente discutir agora. Mas mesmo assim, vocês não acham que ele foi um trabalho bom ano passado? Correto. Então, eu acho que ele fez um trabalho muito bom. Então, não precisa o cara. Claro que se ganhar, o título importante é a coroação. Mas sim. Se o cara não ganha, mas fez um trabalho bom e digno, cara, ganhar e perder é do futebol, né? Agora, o cara foi bem. Jogou bem, não teve título, acho que tu não queima o teu ídolo. Ano passado teve dois títulos. Como? Na verdade, o que não pode acontecer... Não tô discutindo. Na verdade, o que não pode acontecer é não dar, tipo, uma sequência adequada também. Que eu acredito que as maiores falhas de ter acontecido isso com o Fernandão e com o Falcão é que eu acho que, tipo, a questão de queimar foi de ter dado pouco tempo de oportunidade. Tipo, o Falcão, cara, pouco tempo foi botar na fogueira. Jogos, mas botaram na fogueira aí, também. Cara, véio, tu não vai 2010, conseguir. No 2011 ou 12, quando ele perdeu foi desclassificado pelo Peñarol em casa, ele teve. Não, ele teve. Ele teve respaldo. Ele teve quatro jogos, velho, e mandaram embora. Velho, em quatro jogos não adianta, velho. Na verdade, o Fernandão também tá porque daí tu pensa, então... Que ele foi direção do Internacional. Então, tipo, pô, mas cadê a convicção no cara? O cara é teu ídolo, velho. Tu tem que dar pelo menos meio ano de trabalho pro cara e uma pré-temporada. Eu ia falar, no mínimo pré-temporada. Pré-temporada, né? E uma sequência de trabalho. Mínimo, é uma pré-temporada. O Rogério Ceni, ele teve a pré-temporada, ele foi campeão da Florida Cup, né? Só que depois não vingou. Eu acho que muitas vezes também os próprios jogadores não... Acho que já estavam de saco cheio dele quando ele era liderança de vestiário. Não, mas e aí já botaram ele de técnico, eles já não gostaram muito, já disseram não aguento mais ver esse careca na frente. Nem falta, ele não vai mais cobrar, não vai mais agregar em nada. Então os próprios jogadores derrubaram ele. Que acontece, mas ele precisou, sair. Vai ser bom, por exemplo, daqui a pouco o D'Alessandro vem assim. Velho, tem que ver se os caras vão aceitar a tem forma um do cara ser tempo, no vestiário. Mas aí o Rogério Ceni precisou sair do São Paulo, cara, pra fazer um bom trabalho. Sim, olha no Fortaleza. Talvez o certo seja isso. Logicamente. Daqui a pouco o D'Alessandro quer ser treinador, velho.
Vai treinar lá na Argentina, vai fazer outro trabalho, depois tu volta. Depois tu volta, quando tu tem chão, volta, não tem que... Ou de repente até o time B do Internacional, sei lá, alternativo, aquele que tem a competição lá, como é que é... Vai treinar isso aí, velho. O Klemer também, cara, ele fez bons trabalhos aí na base do Inter. E quando ele assumiu, o cara foi bem meia boca, né, cara? E ele meio que tratava mal o jogador, era mais na base do Inter. Mas sabe o que é, Vini? De repente a pressão é maior. Sei lá, cara, é diferente tu tá jogando e tu ser treinador, tu comandar a galera. É foda, mano, não é bem assim. Talvez tu tenha algumas... né, artimanhas aí, de saber o que o boleiro gosta e tal, mas o Renatão, meu, ele demorou quantos anos pra começar a ganhar coisa? Pra ganhar título mesmo, como treinador. Demorou! Deu vários trave, treinadores, velho. Trava em 2008, mas acho que ele tinha sido campeão carioca com o Fluminense, não. É, campeão carioca, eu só, mas daí ganhou... uma Copa do Brasil aí também. No... a Copa do Brasil com o Fluminense, ele ganhou. Fluminense e chegou na final da Libertadores. Final da Libertadores, né? Mas o destino dele era ganhar aqui com o Grêmio, né? Aí depois ele passou por Bahia, passou por vários clubes e não se afirmava, né? Não, mas no Bahia ele saiu porque o Grêmio foi buscar aquela vez lá. Só por isso, ele tava muito bem no Bahia. Não tava lá tão bom, não. Tava, ele tava fazendo um baita campeonato brasileiro, cara. Foi no Paranaense, então, que ele não tava. Não, no Paranaense acho que ele ficou um mês, dois meses. Ficou bem pouco no Atlético. Foi quando ele saiu daqui, né? A segunda vez, eu acho. Ou a primeira. Primeira vez que ele saiu daqui, ele foi pro Atlético. E depois ele foi para o Fluminense, né? Ele saiu daqui pra ir pro Fluminense. A grande proposta, né, do Fluminense. Foi pra ganhar dinheiro lá, acabou o estadual, mandaram ele embora. Não ficou nem até metade do ano, né? Se bobear, ainda devem salário pra ele. Olha, pode ser, né, cara? Pode ser. É que lá no... pra tu receber em dia... E depois lá é complicado. Tá até hoje cobrando o salário do Flamengo. Até o Santos, que tanto falam aí, tá com o salário atrasado. É, né? Foda, meu. Um dos únicos clubes que tá em dia aí é o clube do Romildão, né? Que linda. Tu viu a Carol? Ela tá aí? Claro, né? Tu acha que ela ia perder a... o que que eu ia dizer agora, cara? Quase 9 mil pessoas foram lá acompanhar essa inauguração aí. Torcedores, né? Quase 9 mil torcedores. Torcedor é diferente da pessoa, então. Não, não. Tô querendo dizer de torcedores, porque teve mais outras pessoas presentes além de torcedores, né? Teve o prefeito falou bem, falou bonito. Vai saber que o prefeito torce, né? E foi vaiado ainda quando chamaram ele. Deu um terço do público contra na Libertadores, que tu tá chateado, hein? Do quê? Que deu 27 só na Libertadores, né? Pouco, velho. Pouco. Será que foi o Renato que pediu pra fazer aquele volume no calção lá, ó? Parece uma batata doce, rapaz. Tu viu? Ele deve ter dito, elas gostavam, faz volume aí no calção. Paulo Guerreiro daqui uns dias, hein, cara? Tamo vendo aqui, hein? Daqui a pouco aí tá aí a peça que falta pra nós aí. Mais uma estátua, então, lá no Beira. Não, estátua minha lá, cara. Faz umas linhas pra ele. Ai, ai, acho que era isso aí, né, gurizada? Acho que não tem mais muito o que... Hoje é apenas segunda-feira, né, cara? Ademir Bim, boa noite! Grande Ademir Bim, sempre acompanhando a gente aqui pelo Facebook. Eu acho que é isso aí, tem alguma consideração aí, gurizada? Já é 9, já é 8 horas. Vini... Três partidas, eu falei, né? Não três dias, três partidas. Fala no microfone, filho. Três partidas, falta, né? Na quarta partida, se o maionese quiser botar ele ali, já dá, né, cara? Cara, eu acho assim, ó, que nem o colega falou, se não tiver merda, é Grenal na final e é isso aí, né, meu? Mas vai ser Grenal, certo? Acho que não tem como dar errado, né? Só se der uma diarreia alguém ali. Ah, ontem eu assisti o jogo do Caxias com o Aimoré, velho. É nos dois, cara. Ontem eu assisti o Aimoré e Caxias... Pai, acho que nenhum bata dupla Grenal. Só teve o gol do Aimoré ali, 1-0, depois eu me neguei e falei, ah não, chega. Acabou 1-1, né? É, roubado, diga-se de passagem, né? Consideração final, velho, uma boa semana pra todo mundo aí, Odair. Vamos lá, bicho, me ajuda, me ajuda, me ajuda, Odair. O Odair faz um bom trabalho, eu particularmente não gostaria que tivesse o Odair no Inter, porque ele tá indo bem até demais com o jogador que ele tem. Eu gosto do Odair, eu vendo do cara, eu acho ele um bom técnico, cara. Eu acho ele um cara que tira leite de pedra. Ano passado, meu, onde é que ele botou o Inter, cara? Todo mundo dizia, bah, se não rebaixar, tá bom. Acabou o campeonato em terceiro, cara. Tá bom, né? É o papito, velho. Se vocês olharem esse lado, o Odair é foda, meu. Ele é foda, cara. Eu gosto do Vini, uma pergunta bem burra e bem besta agora. Só porque tu fez essa cara aí, me vem em mente.
Que treinador seria o teu sonho hoje no Internacional? Abel Braga, provavelmente. Abel Braga, com certeza. Mas teria algum outro cara que tu dizia, esse aí botava o Internacional nos eixos? Cheguei a parar pra pensar nisso. Só porque cara, tu fez essa cara aí quando ele falou do Odair, eu quero saber quem que é o cara que tu gostaria. Se o Odair saísse hoje. Odair sai hoje, amanhã. Quem que tu vai buscar? Muricy aposentou. O Abel seria. Bom, né, cara? Muricy cai bem com qualquer time. Eu achei que o Abel ia vir no lugar do... Eu achei que vinha ele, cara. Eu ia estar bem feliz, cara. Apesar do Abel ter feito umas cagadas também, mas... Cara, se tu parar pra pensar que desde o final de 2014, quando o Abelão saiu, de lá pra cá a gente só teve lixo, pau velho, curva de rio. O Aguirre tu acha lixo? Eu acho que falta um treinador consagrado no Inter. Eu acho que o Aguirre não é um mau treinador. Esses caras de tique já ganharam título. Eu vou te dizer uma coisa, Vini. Todo mundo pode me cacetear, já falei uma vez, mas acho que faz muito tempo atrás. Pode me cacetear, pode falar o que quiser. Pode dizer que o cara é ultrapassado, até porque não tá mais treinando ninguém, mas, velho, eu te digo assim, ó. O Luxemburgo é um cara que sabe trabalhar ponto corrido e que sabe trabalhar um brasileirão com uma equipe boa, velho. Onde ele teve time bom, ele levou o caneco. Pode o problema anotar aí. É esse, vai pegar o Inter com os jogadores que tem ou vai rebaixar de novo? Ah, mas o time tá jogando bem, cara. Ah, mas sei lá. Daí eu você machuca se o Inter... um dos titulares, tipo, machuca o Nico e não sabe nem quem botar, não sabe nem entrar na cabeça do jogador pra dizer... Tu consegue, outro sabe? Cara que eu gostaria, assim, ó. Claro, minha primeira opção seria a Bel, mas não dando. Mano Menezes, eu acho um cara muito bom pra mata-mata, velho. Pra mata-mata, eu acho um cara muito bom. Mano é fera. Só que pelas tretas que deu com a bicheira do Pífero lá, é um cara que dificilmente vai dia vir pro Inter. Eu acho que ia se aposentar, porque ele meio que anunciou aí, que não falta muito pra acontecer isso aí. Eu acho que ele dá uma treinada do Inter aí, cara. Ô, mano, eu acho que pela treta lá com o Vitória Pífero não vai. Ah, mas cara tá. Ah, mas o Pífero nem tá mais, crime, né? Cara. Processo não, tá sendo investigado ali, mano. Mas o Luxo também, cara, eu acho. Bah, eu não gosto, cara. Pelos trabalhos que eu vi ele fazer, quando tinha um time de médio pra bom, ele ergueu o caneco, velho. E aqui com o Grêmio, tu lembra do Cruzeiro aquela vez? Ele levou tudo, velho. Mas eu acho que ele não combina com o futebol aqui do Sul. Não sei porquê, mas o Luxemburgo... Ele foi bem no Grêmio, velho. Depois ótimo. Caiu fora na Libertadores porque ele começou... O problema do Luxemburgo é deixar ele dominar. E outra coisa, ele em várias entrevistas ele falou que um dos sonhos dele é treinar o Internacional. Várias entrevistas. E ele foi jogador do Internacional. Ele falou que teria o sonho de treinar o Inter em várias entrevistas. Olha... Não custaria tentar, né? Mas eu, pra mim, eu digo que pra treinar time do Sul aqui, ele não é bom. Ele deu aquele arrancada lá com o Grêmio lá, acabamos em segundo, acho, campeonato. 2012 foi. Terceiro, acho. O problema é que o Pozeta não funciona com tricolores. É, não tem, não tem. O Pozeta dele aqui não deu, né? Não vi. Eu até vi o time dele jogar no Olímpico. O último ano do Olímpico foi, 2012? Foi. Sim, ele que inaugurou a... Cruzeiro. Tu viu isso, cara? Ele que inaugurou a arena, né? Quem que tá brigando pelo pato, Thiago, aí? Antes de encerrar... Palmeiras e São Paulo brigando pelo pato, hein? Ei, Thiago. Oi. Palmeiras vai levar até dinheiro, né? Um destaque pro evento que teve aí no final quem do... Quem tem mais, semana, chora menos. O nosso amigo Pão participou. Que evento? Primeiro Rock Gol da J-House Rock. Foi um evento top. Foi tomara bom. Que aconteça mais. Eu não consegui ir lá, cara. Foi perdi muito, o campeonato de novo, cara. Que nem o Citadino do 2008. Nosso titular aí foi o Sagrosso campeão. Foi campeão, né? Então dá os parabéns pra quem foi campeão. Quem foi a final lá? A final foi o Peppers, que era o meu time, com o uniforme do Barracos contra o seu blog do Xanches. Nós estávamos ganhando até o último minuto. O cara que fez o golaço de letra fez o gol contra pra eles. Nós fizemos todos os gols. Saímos invicto do campeonato. Sério? E nas penalidades nós saímos fora. Daga, os dois melhores jogadores nossos errou os pênaltis. Né? O Daga fez o gol. Penal, e Daga, o nosso goleiro ainda pegou uma cobrança de pênalti. Pust! E aí Pust? Ou não, Pust era o goleiro do Xanches. Nosso era o Léo Moraes. O Guanchimirim fez uma partidaça incrível. Ah, meu, nós metemos 2x0 no Embrasa, 5x0 na Blackfish,
que foi o terceiro, nós estávamos ganhando de 1-0 até 1 minuto. Aí o Daga subiu de cabeça, deu a bola na cabeça dele, fez o gol contra. E aí nas penalidades, a mesma história do Citadino de 2008. Eu disse, eu não jogo mais com aquele uniforme laranja do barraco, velho. A mesma coisa, velho. O campeão até os 48 cai nos pênaltis. Os melhores batedores erram e... Dá os parabéns lá pra quem organizou tudo. Ah, os caras foram fera demais. Né? Fera demais. Pô, muito massa. Foi. Arbitragem do Nata, que... Foi demais também, apitou muito bem, cara. Oh, foi bem? O guri foi bem, meu. Não apitou errado, não puxou pra nenhum lado, o cara foi muito bem. E a Ceva tava gelada. A galera parceira não deu briga, muito bom. Campeonato, tomara que ano que vem a gente consiga, né? Fomos campeão até o fim e perdemos nos últimos minutos. Isso aí, então a gente vai ficando por aqui. Amanhã tem mais, provavelmente, acho que é o Nato amanhã, né? Que apresenta o programa e a gente vai ter transmissão também, cara, amanhã. Lá do Campeonato Municipal de Futsal, a gente vai acompanhar todos os dias até a final e assim uma cobertura grande, ampla. E aí você fique ligado, sempre com a Estúdio TV e a Estúdio 87.7 lá direto do Ginásio Poliesportivo de Veranópolis. E a gente vai ficando por aqui com o Estúdio Esportes. Até amanhã. Valeu, galera. Vamos onde, pão? Vamos lá.